Vamos ver se eu abro a live aqui pra ver minha nota, pra ver se eu dou mais uma volta ou não. Esqueci meu rádio lá dentro. Não tô sem comunicação com o Gabriel pra poder saber. Será que já apareceu minha nota e eu não vi? 92, segunda volta, 52 pontos. Acho que tem coisa errada nisso. Você confirma? Minha nota foi 52? Vou aparecer na live, 52 pontos. 9297. Colocaram errado. Ah, tá. Que susto. Essa volta foi melhor que a outra. Eu falei, ué, 58 pontos? O que aconteceu, meu Deus do céu? Falei pra vocês, aqui é uma pista muito difícil pra vir. Pra vir tudão, sabe? Tipo, pra fazer pontuação muito alta. Eu acho que a chance de eu continuar, de eu ficar em primeiro, né? Eu tô em primeiro agora porque só eu andei. Mas a chance de eu ficar em primeiro é muito alta. Então o que, que eu vou fazer? Vou deixar meu carro pronto. Vou lá pra cima ver os outros andar. Se eu ver que minha nota foi ultrapassada, eu desço e tento melhorar. Coloca água no bichão, tá com sede. É, agora é tudo à base da aguinha. Oh, meu Deus.
Bora, meus amigos, bora que vai começar agora as batalhas. Vou fazer um zerinho junto com o Arthur aqui agora. Agora é a apresentação dos pilotos. Fazer um zerinhozinho ali na frente do público. Vai ser o primeiro zerinho dele em conjunto, né, com dois carros. Vamos ver como ele vai sair, a gente não treinou nunca. Falei pra ele, entra no zerinho que eu vou entrar junto. É só pra ele fazer o dele, tá ligado? Aí eu acompanho. Bora ver como ele vai sair. Ver se vai dar certo. Um monte de gente vendo, mas acho que vai, não tem muito que dar errado não. E bom, falar um negócio com vocês. Eu tô disputando o campeonato com alguns pilotos, tá? Eu tô em primeiro, mas logo atrás tá o Pacheco, o Trindade, o Peterson e o Cox, se eu não me engano. Comigo, quinto, né? Então o top 5 do campeonato é isso. E mano, essas quatro pessoinhas aí, elas tão que tão. Porque tá todo mundo disputando o título, então eu tenho certeza que essa etapa e a próxima etapa vai ser loucura das batalhas, porque eles vão vir vindo e eu vou ter que ir indo. E é isso. Que o nosso carrinho aguente até o final com a junta de cabeçote queimada. E bora ver. Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head. Bora, meus amigos. Minha batalha contra o Japa agora. O Japa é um cara que a gente andou algumas vezes. Já demos alguns empates, se eu não me engano. E é um cara que toca muito. Então a gente vai ter que ir com bastante vontade. Não vai ser fácil, não. Olha só, e vem o Japa tentando acompanhar aí o Diego, vem tentando aproximar. Diego faz ali o seu trabalho sem se preocupar com a posição do Japa. Opa, segura japonês! Cortou a linha ali, vê que veio quase no meio do carro do Diego. Meus amigos, fui lá falar com o Japa, o freio de mão dele bichou e ele falou que não vai arriscar, porque realmente essa pista aqui, como eu falei anteriormente, uma pista difícil. E é parede, né, mano? Quero ou não queira, velocidade pra caramba e parede. Então, ele preferiu não correr. Porque amanhã tem outra prova também, né? Ele pode arrumar o carro e amanhã tá pronto pra isso. Então, vou fazer minha passada aqui agora de volta da vitória. Espero que não precise fazer drift, que daí eu poupo o carro. Bora ver. Eu não preciso fazer drift, não, né? Ele falou que não tem obrigatoriedade, meu filho. Aguentando o rojão.
essa, gente. Minha meta é ganhar essa corrida de hoje. E da manhã eu trabalho com mais folga, entendeu? Esse é o plano. Eu dei uma volta, vamos ver a água, quanto vai entrar. Coloca numa garrafinha dessa assim, ó, pra gente saber exatamente. Só pra gente começar a medir o quanto que tá saindo de água. E assim, não acelerei tudo, tá ligado? Mas é bom que a gente já tenha uma noção. Vai pra circular lá pra não ficar jogando pra fora pra gente saber. Tá jogando pra fora? Tipo assim, eu não dei tudão, tá ligado? Não acelerei na reta. Mas é bom que a gente saiba. Tá perdendo mais de 2 litros, mano. Botar um cacetão mesmo, tá? Eu sei porque o regador é 10 litros. Eu tava enchendo até a metade, tava ficando a metade onde eu tava pondo. 2 litros tava entrando. Pô, entrou quase 1 litro. Em uma volta. Sem moer. Estranho, mano. Será que tá vazando água por algum lugar? Eu procurei no canal. Eu achei que era por causa daquela. Eu ia chutar dizer da turbina, mas ia estar saindo fumaça. Não, eu levantei o carro na frente e atrás e olhei a inteira, as conexões, tudo. Não tá subindo água, não, mano. Deixei funcionando no alto e não tá subindo água, não. Tem que ser rápido, né, velho? Demora pra caramba. Tem que galopar um pouco mais pra conseguir acompanhar o. Falou! Bom. Pelo que eu tava vendo ali, Peterson saiu, Pacheco saiu. Sendo assim, tiramos os dois da frente. Pelo menos pra hoje, né? Quando eu voltar, vou dar uma olhada na volta do Tendaz, se o Tendaz avançou ou saiu também. Mas o Peterson a gente não vai disputar hoje, nem o Pacheco. São dois pilotos muito bons e eu sempre disputei com eles as últimas provas. Agora vai eu e o Fred Monteiro, mano. A última que a gente andou junto foi em massa. Tipo, pra mim, tá ligado? Pra ele não foi tão boa, porque ele tava com uma relação muito longa em BH. Então ele não conseguia deixar o carro aceso o tempo todo. Ele tinha que ficar chutando muito a embreagem. Mas foi aquela batalha que a gente fez um vídeo viralzão no Instagram. Se você não assistiu esse vídeo, eu vou deixar aqui no link da descrição. Foi um vídeo que, pô, pegou mais de 1 milhão já de views. E foi massa. Eu transicionei arrancando meu para-choque, assim, colhendo ele de novo. Bora lá. Gosto de andar com o Fred, que ele tem uma tocada limpa, tá ligado? Então é um cara confiante. Confiável pra poder colar. Olha ele aí. De novo, hein? Gravar um logzinho. Ainda bem que o tempo ajudou. Jogando água pra fora. Segura coração. E aí, Biel, fala comigo. Fred, suave. Posso ir suave então, não precisa dar tudão. Vai esperar tudo.
Mas também, tá ligado, né? Passa pra fuder. Ele rodou também. Nossa, nem sei o que dizer. Eu acho que zerou. Ele vai ou decidir pela minha volta de líder, ou vai dar empate. Passou o ângulo. Rodei. Eu sei. Já tô de cara, velho! Pior que eu não sei a menor ideia o que vai acontecer. Se vai ser tipo... se vai ser um more time, ou se eles vão jogar só pela volta de líder, porque eu e você zerou. Caraca, rodei. Vou ter que tá tirando os limitador lá do kit ângulo, meus amigos. Deixei o limitador lá, mas... ele não foi bem-vindo. Vou ter que arrancar o parafuso e arrancar a porca, deixar só o parafuso, tá ligado? Pra liberar mais ângulo. Caraca, não creio que eu rodei, velho. Tava um rolê louco, hein? Porra, eu tava pertinho. Juro que eu não acredito, velho, que eu fiz isso. Sério. E Diego Riga está na próxima fase. Uma sala de palmas aí. Nossa, mas eu ganhei na sorte agora, hein? Eu acabei de falar pro Thales Rafa que ele competiu contra o Maioca e eu falei, mano, você ganhou na sorte. Tipo, poderia ter dado um empate, porque ele falou que o cabo do acelerador dele escapou e aí ele não fez o último outside zone. E agora eu rodei, velho, só que ele rodou também, mano. Nossa, era pra ele ter ganho essa competição agora de mim. Eu falo pra vocês, mano, tem muitas variáveis no esporte. Tipo, o Gabriel já tinha falado, não precisa ir tudão, não precisa ir tudão. Só que eu já falei pra vocês isso. Tipo, eu tô aqui levando esse ano, no final desse ano, né, como uma escola pra FD. Eu sei que é um cara bom, é um cara competente pra caramba, é um cara que toca muito. E eu fui falei, ah, vou tudão, né, velho? Dá pra colar nele tudão. Só não contava que eu ia rodar. Que loucura, irmão. Essa foi por pouco, hein? Ganhei na cagada. Que vacilo, irmão. Quase me fudi muito, viado. O James tava vindo como se não houvesse amanhã, velho. Mas tava da hora. Vai se rolar. A galera tava pirando. Olha, não, pera aí, vou pegar a câmera. Aí, levanta a frente do carro, preciso fazer um teste ali rapidinho na direção. Tu não tem ideia que tu tava perto. Não, eu não tenho ideia. Tu não tem ideia. Eu tava dirigindo. Não, tu não tem ideia. Tu não tem ideia. Tu não tem ideia. Tu não tem ideia, irmão. Mano, na hora que passou, eu não. Não, não. E quando ele rolou, tu tá vendo? Você vê, viado? Eu lancei muito aí, Diego. Nossa! Olha isso, Diego. Olha isso, mano. Vai tomar no c... agora. Olha. Veio bonito, veio bonito. Colou. Agora, irmão. Olha isso, Diego. Olha isso, Diego. Aí, tá na cagada. Aí, tá tudo. Na cagada, ah. Oh, falei a mesma coisa no vídeo. Falei, caralho, eu falei pro Rafa agora há pouco que às vezes a gente ganha na sorte. Eu ganhei na sorte, igual tu. Mano, e aí, tipo, foi engraçado que tu... Vai, todo mundo! Aí ele rodou pra cá! Mó loucura! Ô, velho, essa era a sua, hein? Porra, velho! Essa era a sua, velho! Eu tô
maluco comigo mesmo, velho. Como pode? Nossa, não, eu também, porque o Gabriel falou, mano, tipo, pode ir suave, não precisa colar tudão. Eu falei, porra, falei no vídeo. Não, tipo, não, o Fred é um cara que toca pra caralho, a tocada dele é limpa. E é massa andar com ele, então eu vou colar, tá ligado? Porque, tipo, pra mim esse campeonato hoje, eu tô, obviamente, quero ganhar igual todo mundo tá aqui. Mas, tipo, eu tô levando muito como treino pra FD. Então, tipo, eu tô abusando muito mais do que eu poderia abusar. Tanto é que, tipo, a sua volta como Chase foi mais suave. Eu poderia ter vindo mais conservador. Mas não, mano, o bagulho é treinar mesmo. Ganhei na cagada. Na cagada. A galera. O que eu fiz, velho? Foi massa, velho. O que eu fiz, velho? Porque a hora que ele saiu, todo mundo. Ah! A hora que você outro também tá no. Fair play. O que é? Fair play. Já tinha rodado já. Caralho, velho. Então. Manda o Spotter falar, ele rodou! Deu bom. Deu tempo, não. Sei lá o que eu fiz ali. Tá, transicionou quente, né? Eu falei, vou fazer uma transição ninja aqui que ele vai se atrapalhar e ele vai perder, velho. Oh, eu já tava rodado lá atrás. Mano, mas foi gol confortável pra você, porque seu volante é do lado direito, então você não viu na sua porta full time, eu acho, tá ligado? Se fosse do lado esquerdo, porra, foi irado, viado. Eu fiquei muito tempo colado. Aí ele saiu, aí todo mundo pirou. Mas olha isso aqui que da hora. Pô, seu carro na reta eu não consigo acompanhar, velho. Eu tomei pau na reta. Ah, mas eu tomo pau do Rafa. É foda, mano. E o Rafa anda com aqueles pneus minhoquinha lá dele. Olha isso. Olha isso, velho. Olha lá. Imagina a minha indignação, não. A minha indignação, velho. Também, né? Olha que arrombado. Olha que arrombado. Bora. Bora, meus amigos. Batalha agora contra o Vinícius Trindade, porque é uma batalha final do campeonato. Bora, Bi! Batalha final de BH. Ele acabou vacilando e saiu pra fora da pista. O Julio em tu, malandro! Se eu ganhar do Vini e o Coque ganhar, eu vou com o Coque. Se o Coque perder e eu ganhar do Vini, eu vou com... Pode lá que é cego. Vem com o Gasly, mano. Vocês já sabem, né? Bora botar pra quebrar. Eu falei ainda, sem bater. Bate, né? Ai, mano, não foi por querer. Nunca é por querer. Não, mas não foi mesmo. Irmão, toda vez que tu passa, o público... É que na verdade a minha transição atrás de você foi tão animal que tipo, já encaixou muito. Encaixou muito, eu falei, puta, agora nunca encaixei assim. E essa aí eu não fui muito bem atrás, não.
Eu fui pra Itudão, mas não... Mas eu rodei também. Agora? Não, agora? Não, atrás, né? A hora que eu tirei o pé e vim meio que reto, né? Ah, pegou roda com roda. É, eu até vi meu alinhamento pra ver se tinha mexido. Eu mas, mano, depois vim. Você olha no vídeo. Eu vim embutidão, aí, tipo, a hora que você transicionou, eu transicionei, a hora que você... Pá, eu encaixei, você arrumou tipo... o carro, viu? Porque daquela etapa você tinha reclamado que tava com pouco grip na reta, né? Você viu agora? Tracionando pra caramba, mano. Pesão. Não, o Eric foi andar comigo. Não tá indo. Sim. Valeu, gatão. Bora, meus amigos. Tamo na final. Mas porra, atrapalha um pouco o carro dele angular muito. Parece que o tempo todo ele vai passar. Tipo, eu não fiz um bom chase, tá ligado? O carro dele é rápido. Não consegui entrar colado nele. Bom, agora vamos esperar a batalha contra o Gustavo Koch, um estreante na Spirit Brasil. Luquinhas de apenas 14 anos, 14. Eu com 14 anos tava aprendendo a fazer drift. O moleque já tá ganhando o campeonato. Você tá doido? Esse moleque tem futuro. Ah, ele falou que tá ligando o controle de tração ativo aí, hein? Ih, é controle, caralho. Eu nem vi se o dinheiro caiu na conta. Fala aí, quanto que acha? Ó, vim. Já é aniversário. Quinzão, hoje eu rodo. É, já é aniversário mesmo. Teu aniversário, quinzão, porra. Ó, quinzão você gasta na etapa de pneu. Quer dizer, você tem patrocínio, né? Ô, Liga, já combinou o presente aí? Eu já pedi pra ele fazer o Pix, ele não tá fazendo. Ah, e aí, pô? Bora. Se alguém quiser fazer por ele, quinzão eu rodo. E aí ele pode escolher onde ele quer que eu rode. Olha, beleza? Tá feita a proposta. Ué, tô esperando esse cara aí, ó. Eu vou acelerar ele. Vai, eu acelero. Bora, meus amigos. Brincadeiras à parte. Jamais citaria uma propininha pra perder o campeonato. Etapa decisiva não, mas... Se eu ganhar, vai me colocar um passo à frente pra batalha de amanhã. Bora lá, batalha de gigantes. Escuro ainda, hein?
É isso que tu queria, palitinho? Caralho, velho, já vem empurrando na reta. Pô, você tirou o pé, caralho? Não, doido, oxi. Eu vi, eu olhei pro lado, bum. Aí eu pá, mas ainda não entrou, aí foi, aí que foi, mas foi bom assim demais, velho. Tá louco. Valeu, caralho. Onde que pegou? Nem vi onde pegou. Aqui na minha traseira. É, eu vi que pegou, mas não vi aonde pegou. Ah, também não. Já tá todo amarrotado. Foi tipo aí. Acho que foi a frente. Acho que foi minha frentezinha. É, eu dei o furicazão na hora que eu fiz pra cá. Eu tava muito quente. É, aí tipo, antes de eu acelerar, você já... Eu bati na sua traseira, não foi nem do seu lado. Foi na minha traseira. Foi tipo assim, eu joguei aqui e já vim foi aqui, ó. Quina com quina. É, eu quina com quina. Tava pintadinho de preto, tiver a marquinha lá, ó. Aí, ó, tu bateu aqui, ó. É, foi quina com quina, porque foi bem na transição, tipo, como você deu esse buraco na largada, tipo, eu vim quente, e eu fiquei, tipo, olhando aqui e embreando. Na hora que eu puxei a segunda, não entrou, aí entrou, aí bora. Na hora que eu vi que tu foi, aí eu vim, pouquinho ângulo na primeira, e já vim na segunda mesmo. Só que aí não teve jeito, tipo, tava muito mais rápido, você começou a frear mais cedo. E o medo de passar lá de novo assim, igual o Pacheco, igual quando eu passei com o Pacheco, lembra? Tipo, eu vim tudão. Eu não bateria aqui nunca. Eu bateria sempre onde eu bati. Eu vim tudão, aí eu vim anguladão. Quando eu busquei freio, ela passou reto, porque eu já não tinha ângulo. Aí, tipo, eu dei menos, aí aqui eu já freiei pra cair pra dentro, pro inside lá. Mas é isso aí. Parabéns, moleque. Mas, cara, bom demais andar com... Quem sabe andar, né? Boa! E aí, pro box? Vai que tem um more time, tu não sabe? Ai, caracas. Depois que eu dei o primeiro contato, eu fiquei meio cabreiro e não aproximei mais tanto, tá ligado? Silêncio! Vai, vida! Vai, caralho! Gabriel falou que era uma marquinha na porta. Não foi na porta, foi atrás. Valeu! Nossa, tu não fez isso! Fiz, viado, aí! Mano, isso vai viralizar. Vamos fazer uma edição disso. Aí, agora. Toma, velho. Ó, salve já. Ó, toma. Encostando ele gritando, viado. Ai!
cumprimenta o vídeo dele. Aqui, ó. Meu parceiro, entendeu? Eu pedi aqui a ver, entendeu? É assim que nós gostamos. Pediu tá feito. Que cara louco. Pediu o contato. O contato dele. É só um golinho. Que delícia! Oi, gente! E aí, não? Bom, rapaz, conseguimos, não, né? Tomou um pingo de champanhe. Ah, é tudo calculista aqui, né, meu? Pô. Claro. Obrigado. Valeu, que isso? Valeu, obrigado. Valeu, obrigado. Mas é isso, conseguimos ganhar a quarta etapa, que era o nosso objetivo para amanhã a gente poder ter mais, como pode dizer, mais calma. Pode, mais calma. Eu não quero ficar gastando dinheiro depois de sair do campeonato, não, né? Assim. Então a gente conseguiu extrair o melhor hoje, conseguimos o primeiro colocado. Obviamente amanhã a gente vai acelerar, a meta é ir embora com dois títulos, mas já colocamos um passo à frente ali para ganhar o campeonato geral. Então é isso. Muito obrigado minha equipe, obrigado patrocinadores e amigos e até a próxima. Tamo junto, valeu e fui. Ô, Aparitinho! Ah, que bom, irmão. Tô... Agora... Agora tá respirando. Tá com peso na consciência que bateu o carro. Brincadeira! Tá vendo, né? Ele fala e sei o quê, mas tá aqui, ó. Mas tá bom, falei. Tô abraçado. Não, eu falo de brincadeira. Acontece. Não, obrigado. Assim, irmão. Não era pra acontecer, mas acontece, tá ligado? Tá bom. Você ganhou, o que eu importa. Eu deixo tu andar de novo hoje. Amanhã. Ah, que isso? Tem que ser, né? Não, como que eu vou me valorizar? Obrigado, mano. Obrigado.